E no vídeo de hoje, a gente vai ver aí o que que vai mudar e quais são os reais impactos da MP da Liberdade Econômica. Vamos ver o que que vai mudar para os empresários e também para os trabalhadores. Sem mais enrolação, pessoal, vamos ver primeiro o que que muda para o empresário. O primeiro ponto muito importante da MP da Liberdade Econômica é a dispensa de alvarás e licenças. Por exemplo, quem pretende criar o próprio negócio em uma atividade considerada de baixo risco não vai mais precisar obter aquele monte de alvará e licenças. Vai ser tudo mais simples, tudo mais rápido para poder abrir a empresa aí. O único requisito vai ser a inscrição tributária requerida em lei. Isso na prática vai facilitar bastante e diminuir o tempo que se leva para abrir uma empresa. Afinal, esses alvarás aí demora demais. Hoje um empreendedor espera aí de 60, 90, pode chegar até 120 dias para conseguir um alvará. É como dizem aí, né? No Brasil, infelizmente, era mais importante um carimbo, uma licença, do que você gerar riqueza, do que você gerar empregos. Mas agora tudo isso promete mudar aí. Outra mudança com o MP da Liberdade Econômica é com relação aí ao fim do E-Social. Criado na época da Dilma aí, pelo governo federal em 2014, o E-Social deverá ser extinto. Essa medida já tinha sido anunciada, que o fim do E-Social estava próximo. Mas agora, de uma vez por todas, não vai ter mais vez aí para esse sistema burocrático que atrasa a vida das empresas, que complica a vida de todo mundo e não gera riqueza nenhuma, só gera burocracia. Outra medida aí que vai ter impacto real na vida das empresas, dos empreendedores, é com relação ao perfil de fiscalização. A MP da Liberdade Econômica, ela prevê que a primeira visita do fiscal para uma empresa seja feita com caráter orientativo e não punitivo. Ou seja, caso fiscais encontrem problemas nas instalações, inicialmente eles poderão apenas comunicar as falhas, ou seja, eles dão um alerta e só depois, se nada for feito, né, depois que ele deu o aviso, nada foi feito, aí sim poderão emitir as multas. Então vai ser um negócio aí mais para orientar ao invés de punir. Claro, né, se a pessoa insistir no erro, aí sim vem as multas. Mas isso muda bastante, porque agora de primeira visita o fiscal tem que apenas orientar e não punir com multas. Beleza, pessoal? Agora vamos ver o que mudaria para o trabalhador. Trabalho aos domingos e feriado. Qualquer atividade econômica poderá ser exercida aos domingos e feriados. O que acontece hoje é que muita gente às vezes quer trabalhar no domingo, mas não consegue por causa de força de lei, né? Agora vai ser mais flexível isso aí. Claro que o trabalhador manterá o direito à folga, mas a folga poderá ocorrer em um outro dia de semana. Além disso, a medida prevê que a cada 4 semanas, pelo menos um dia de descanso seja obrigatoriamente no domingo. O foco aqui é ter vaga de emprego naquelas empresas que querem abrir aos domingos, mas que não tem pessoas para trabalhar no domingo, fazendo com que agora seja mais fácil trabalhar aos domingos e feriados. Tem muito serviço aí que funciona no domingo e feriado, mas às vezes a pessoa não pode trabalhar, agora ela vai poder. Outra medida aí é a carteira de trabalho digital. A carteira de trabalho passaria a ser totalmente digital, sendo vinculada ao CPF do trabalhador. Com isso, o documento de papel não teria mais utilidade e todos os registros relativos ao empregado seriam realizados de maneira eletrônica. A ideia é agilizar e modernizar todo esse processo aí, pessoal. E uma outra mudança aí é com relação ao controle do ponto. Empresas com menos de 20 funcionários não precisarão mais fazer o registro do ponto dos trabalhadores. Hoje em dia, somente empresas com menos de 10 funcionários estão dispensadas de adotarem um sistema de marcações. A medida ainda liberaria o chamado controle de ponto por exceção, que são situações aí em que existe acordo entre o empregado e o patrão. Isso possibilita o registro apenas dos dias em que as jornadas fugissem do horário previsto no contrato de trabalho. Em resumo, pessoal, a MP da Liberdade Econômica, ela quer facilitar com que as empresas possam gerar empregos e com que as pessoas tenham empresas para poder trabalhar. Então, quanto mais desburocratizar, desregulamentar o Estado sair do cangote das empresas, mais empregos vão ser gerados e também mais riqueza para o país. Parabéns aí, a MP da Liberdade Econômica é uma evolução para a economia do Brasil. Bom, pessoal, vou ficando por aqui. Qualquer outra dúvida, deixa aqui nos comentários, hein? Aproveite também para conhecer o canal parceiro nosso, o canal Opinião Sincera. Você que gosta de carros, conheça lá. E até o próximo vídeo. Comenta sua opinião aí. Fui!